Estamos aqui na Vila Ideal e hoje você vai acompanhar comigo o sofrimento, né, que cada morador aqui passam, porque há um certo descaso por parte, inclusive, da própria Copasa em resolver alguns problemas sérios e muito graves aqui no bairro. A situação aqui é essa que você está vendo aí, ó. Isso aí, ó, foi falado para eles virem aqui, eles vieram a Copasa, mandou, trouxe um vereador aí daqui. Aí ele veio aqui, olhou, aí veio três caras aqui da Copasa. Os caras vieram e desentupiu aí e foram embora. Aí assim que eles acabou de sair, começou a vazar outra vez e tá aí, de jeito que você tá vendo aí, ó. O mau cheiro é insuportável, né? Hã? O mau cheiro é insuportável. Pra você ver, nem precisa observar, só de você sentir já tá vendo que não tem nem como. Dentro de casa, quando o vento tá, você tá almoçando cheio desse, cara, é uma tristeza. Meu nome é Adão, 1522. Aqui, ó, a saída minha já entupi de bosta aí, ó. Aqui, olha, sempre a luz é fraca, né? Que aqui é escuro, aqui embaixo é escuro, né? Aí eu desço, eu coço, eu caio aqui. Eu preciso, ó, ficar aqui, ó. É igualzinho um bebê aqui caçando coisa pra andar aqui. Nós fizemos isso aqui há muito tempo atrás, há 20 anos atrás, entendeu? Cano de 100, esse caninho aqui, ó, filma por favor aqui. Esse caninho aí, ó, pra receber esse monte de água aqui, da rua de cima, essa rua aqui, umas ruas, outros gai que tem lá, tudo aqui. Isso aqui que fez há muito tempo atrás, há 20 anos atrás, isso aqui. E sempre topa aqui, olha como é que fica assim, isso aí. Os caixinhos topam, não tem caixinha feito direito, uma bagunça aqui. Chega no tempo da eleição, eles vêm bater na porta da gente pedindo voto. E como que vota a pessoa dessa? Não tem jeito. O prefeito tem que dar força mais aí, porque senão na próxima não vota nele, não. Tem criança, passa nisso aqui, ó, pra ir pra aula, pra voltar. Essa mulher aqui mesmo, que passa o maior sufoco com isso aqui, ó. Passa na porta da sala dela, nós ficamos vergonha pra gente, né? A gente faz de tudo aqui, ó. Vem, chama, vem aqui consertar. Não conserta, só enfia um arame de lá e fala consertou, depois faz isso aí pra gente, ó. Ah, o descaso aqui tá sendo muito, né? Já vieram, já olharam. É a primeira vez que estourou, os vizinhos que teve que arrumar, mas não adiantou nada, a Copasa veio, o descaso tá sendo tanto. Criança, idoso, rapaz, esse dia caiu aí de moto aí, ó, machucou a perna. Aí é isso, e na hora de votar, todo mundo vem com um sorriso na cara. Na hora que precisa, todo mundo dá as costas. Minha menina já passou mal umas três vezes já, eu já levei no médico, por causa do fedor. Não tô abrindo a porta da minha sala por causa do muro lá, ó. Tá descendo uma bosta ali, ó. Hoje eu já lavei aqui, de tanto bosta aqui, ó, rede de esgoto aqui, ó. Já não tô aguentando mais por causa dos meus filhos tá adoecendo aqui, ó. Aí vocês podiam dar um jeito aí, gente, derrumar aí pra gente. Quando vocês querem um voto, vocês passam na porta pra pedir o voto. A gente vai lá e vota. Na hora de arrumar uma rua pra gente, não arruma. Fica aí, ó, isso aí, ó, estragando aí, ó, tudo aí, ó. Adoecendo as crianças, os adultos caiu aí, já caiu um rapaz, já caiu aí, já machucou aí a coluna aí, ó. Vocês têm que dar um jeito aí, gente. Por favor. Imposto vocês pagam, né? Nós pagamos. Aqui a gente paga o imposto aqui, ó, nesse trem aqui, ó. E não adianta, a gente tá pagando uma coisa que a gente não tá vendo o resultado. A gente já pediu umas 4, 5 vezes pra vir arrumar a rua aqui, e eles não vêm arrumar, ué. Então é complicado, né? Eles só querem o voto, no dia só querem o voto, mas a hora de arrumar pra gente os negócios, eles não arrumam, não. Entendeu? Aí eu peço, por favor, poder vir aqui arrumar essa rua aqui, ó, que a gente não tá aguentando mais de fedor. A gente tá comendo lá dentro de casa, lá o vapor vai, a gente larga até o prato. De tanto fedendo de bosta, de rede de esgoto.